sábado. Sábado especial. 7 de junho. 7 anos. Aniversário da Pit Power. Aniversário da Pit Power no Clube do Car. Sábado, dia 7 de junho. 7 anos de muito sucesso. Pit Power, a nostalgia dançante de São Paulo. E vai ter bolo, champanhe, telão. Então não perca, porque é sábado 7 de junho. No Clube do Car, Avenida Robert Kennedy, 2447, em Interlagos. Informações e reservas, ligue 5666-7527 5665-8813. No Clube do Café.